Beijinhos. Eu vou lá vir.
Então será hoje. Há sete. Há sete, que a se ver. Até a minha linda. Como é que vocês estão? A mãe está além. Está tudo bem. Está tudo ok? Está graças a Deus. É, pai, já há uns anos valentes. Está a minha. Já vi, já uns anos. Da bailação, pois eu não tenho visto aí a lado nenhum. Mas é bom, não é? Hoje sou que vocês estavam aqui, claro. Fez muito bem. Obrigada pela visita. Até já. Obrigada. Obrigado. Então, tudo bem? Tudo bem? Vem cá. Ora, nós temos cá a Aurora Rosa. Também toca. Veste cá uma modinha lá. Sim, está bem. Está tudo ok? Estás cada vez mais jovem. Ah, obrigada por isso. É verdade? A malta nem envelhece. Só olha, ficando com rumo. Está bom. Deixa ver. Nós vivemos uma dia de cada cor. Olha, cada vez mais. É? Ah, não. Você já pertence ao passado. É que ser com jeitinho, que é para não estragar. Vai lá, vai dar um taguinho. Thank you.
estar a explicar. O acordeão não está ao contrário. O acordeão está direitinho como sempre. Os botõezinhos aqui das escalas na mão direita e os baixos na mão esquerda. Só que o telemóvel, como está na câmara frontal, inverte a imagem e faz com que pareça que eu estou a tocar ao contrário, mas eu só toco da maneira normal, não toco o acordeão ao contrário, tá bom? Fica aqui a explicação. Temos que reclamar com as empresas dos telemóveis para que as câmaras não façam isto. Thank you.
mas desisto. Eu não toco à canhota. Eu toco direitinho, com a mão direita, com a mão esquerda, no sítio certo, como sempre. Os telemóveis é que invertem a imagem na câmara frontal. A culpa não é minha. Eu não toco ao contrário. Entendam isso, por favor. Obrigada. Beijinhos. Olha o Duartinho. Beijinhos, amigo Duarte. Beijinhos a todos. Vamos embora.
Tenho pra te dar minha certeza. Se tens o amor
Foi cantar as marchas. Ah, isso não foi. Ela foi lá. Todos os dias e com os estrangeiros. Ela vai para um lado e ele vai para o outro. Até isto é assim, vida de música, é sempre de um lado para o outro. Encontrou o da Bricota. Pois? Já tem. Aqui é o mas não o filho. Agora está em fã. É fã. Exato. Vamos, mas faz a noite toda já mesmo. Ora, não. Até sim. O pequenino já canta. Esse aí eu já vi vídeos. É engraçado. Beijinhos para ele. Obrigada, igualmente. Ora, então vamos dar uma quindrocinha esta noite que é para aquecer. Vai lá bailar uma valsinha. Vai lá. Thank you.
e tudo que não pode ser.
Thank you.
aqui mais um bocadinho, está bem? Beijinhos!